E aí, galera, beleza? Trazendo mais um vídeo pra vocês. Dessa vez, galera, trazendo mais um vídeo de Dragon City no canal. O vídeo de hoje já podem ir se despedindo do meu novo fone. Meu novo não, meu fone de ouvido, esse microfone, você já pode ir se despedindo. É um dos últimos, se não o último vídeo dele no canal. É um dos últimos vídeos, se não o último. Amanhã pode ser que eu talvez tenha também vídeo com esse microfone. Mas já pode ir se despedindo porque ele tá indo pro famoso Beleléu. Galera, já comprei o microfone, vai chegar essa semana. Acho que daqui uns 2 dias, amanhã ou hoje já chega. Eu ainda não sei quando que vai chegar. Chega essa semana, quase certeza, não, é certeza que chega essa semana. Então já pode se despedindo desse áudio, que, mano, o áudio vai melhorar muito nos próximos vídeos. Então, eu tô muito feliz com isso, Então, já deixa o like, galera, já se inscreve no canal, que eu sei que vocês estão ansiosos pra ver em que posição eu tô na corrida heróica. Spoiler, eu tô muito perto da Espanha. Na verdade, eu não sei, eu não vi muito bem. Ontem, eu dei uma desanimada, de noite, de manhã eu tava muito feliz. Vocês viram o vídeo que eu gravei de manhã, mano, eu tava muito feliz. Só que aí de noite eu desanimei demais, aí eu acabei nem jogando. Era pra eu estar bem mais avançado na corrida, tá? Antes que vocês me perguntem. E a Espanha deu uma passada meio rápida em cima de mim. Ela tava aqui e olha tudo que ela andou, cara. Mas não tem problema, galera, eu vou voltar. Ele tá na volta 10, eu tô na volta 9. Mas eu vou com tudo pra cima da Espanha, que a Espanha não vai me vencer, cara. Eu tô falando, ontem eu dei uma desanimada. Desanimei, ó, meu oponente já passou na minha frente muito mais. Então eu preciso parar de desanimar. Ele tava aqui, cara, e eu tava aqui, mano. Era só andar mais um pouco, mas tudo bem, não tem problema. Espanha, me aguarde. Você não vai ficar nessa zona de conforto. O Canadá tá atrás. Tem o peruano aqui, volta 6. Mas eles não são o problema. O problema é a Espanha, cara. A Espanha tá me dando trabalho. Então vamos lá, galera, eu já vou botar pra fazer comida aqui. As missões são delas. Vamos tá coletando o ouro também, que temos aqui o joguinho verde, né, mano? Que eu tô, pra vocês que não sabem, eu tô guardando dinheiro, porque eu vou focar provavelmente em um dragão só, pra ver se eu consigo. Eu não sei se eu vou conseguir, não sei, ó, aqui nesse evento. Vou tentar focar em um dragão, não sei se é a melhor escolha, mas olha só, eu liberei um lendário, cara. E vamos ver quantos passos tem que andar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Mano, tem que andar 21 e olha só, é 100, mano. Eu tenho 3 dias, pra falar, ser bem sincero. Eu não sei se eu consigo, por quê? Porque vai começar a pegar 500, não tem evento pra me ajudar e eu não tô chocando ovo. Chocar ovo ajuda muito nesses eventos. E eu não vou chocar ovo porque, pra quem não sabe, eu tô muito focado nessa corrida heróica. Mano, o importante não é nem disputar com a Espanha, cara. O mais importante mesmo é chegar na volta 15, mas eu ainda quero ganhar, né, da Espanha. Mas, minha meta é ganhar, mas se eu chegar na volta 15, eu já vou estar feliz que eu já vou ganhar meu heróico. E aí eu fico pra ganhar o lendário épico e very hard, né? Então não tem muito problema. A única coisa que diferencia do primeiro pro segundo é o heróico, né? O resto eu ganho tudo. Então, minha meta é chegar na volta 15. Faltam 5 dias, se eu fizer uma volta por dia, eu consigo chegar na volta 15 e ser sucesso. Mas vamos tentar ganhar da Espanha, que tá uma batalha bem da hora aí, cara, mano. Tá ficando muito bacana. Tá muito da hora, não tem ninguém disparado e eu quero ver como que vai ser isso. Bom, agora vamos começar o episódio. Vamos batalhar. Eu acho que nesse vídeo eu evoluo de arena, se eu não me engano. Não sei se eu evoluo de arena. Bom, vamos batalhar. Vamos ver como que tá a situation. Deixa eu só pegar a comida aqui. Mano, eu tenho um tique de ficar pegando comida toda hora, porque eu preciso completar isso daqui. E é 25, mano. É bem complicado isso daqui. E depois vai vir uma batalha. Bom, eu tenho a roleta, então ela pode me ajudar muito ainda, tá? Aí ela pode me ajudar muito. Então, mano, eu confio sim que eu ganho da Espanha. Eu confio que eu ganho da Espanha. Eu não vou desanimar hoje. Ontem eu desanimei demais. É o que acontece. É coisas pessoais. Não vou ficar explanando pra vocês, né? Vamos lutar, então vamos pra primeira batalha. Deixa eu só ver se tá saindo meu áudio. Eu checo, porque esse microfone ele é bugado, mano, mas eu tô muito empolgado pra chegar logo no novo microfone. Cara, vocês não sabem a noção do quanto hypado eu tô. Ai, esse daqui também tem crítico contra mim. Droga, tá, eu não joguei certo. Mas tudo bem, eu acho que eu ganho do mesmo jeito. Eu não devia ter atacado, é óbvio, eu não devia ter atacado com ele. Mas tudo bem, vamos tacar o Burby. Eu acho que o Maxauro dá conta do Dragão da Amizade dele. O Burby também dá conta do Dragão da Amizade dele. Acho que o Burby, tipo, não, ele tem forte. Não, mas eu tenho forte contra ele.
Não levei, não levei. Tudo bem. Maxauro leva, Maxauro termina pra gente. Magneto na cara dele e falou, amigo, vai pro Beleléu, levamos a primeira batalha, hein, cara. Foi complicado. Ah, mano, você tá brincando. 3 horas e 29 minutos. Eu vou abrir um negócio, calma aí. Beleza, galera. Aqui estou eu, ó. Recoletar granjas aí, eu tenho que pegar 22. É 25, né? É isso. Deixa eu ver, deixa eu só confirmar aqui no jogo. É 25, certo. Deixa eu até recoletar as granjas já. E aí, não tem batalha de liga. Então eu batalhei a liga com vocês para o vídeo não ficar tão curto assim. E aí, a gente... Mano, vai ter que realizar 6 combates. Isso aqui vai demorar muito, velho. Vai demorar muito. Mas eu vou girar a roleta e tentar ganhar. Depois vai demorar muito também realizar cruces, mano. Mano, eu acho que essa volta eu vou ficar só hoje, sabe? Eu acho que eu não vou conseguir passar de volta hoje. Eu acho que terminar a volta eu consigo hoje. Mas acho que nada além disso, cara. Mano, tá complicado, cara. Tá complicado, não é fácil. Vamos batalhar em liga então e vamos... Vamos ver como que tá o time dos caras. Vamos ver o que pode nos esperar. Level 28. Meu Deus do céu. Burby, tenta dar um jeito nesse cara, que esse cara tá perigoso. Beleza, já vamos levar o dragão púrpura dele. Tá C menos. Isso é bom demais. O meu também tá C, né, cara? Eu não posso falar nada. Tá muito ruim. Punho de guerra na cara dele e já leva logo de cara. Maxauro, level 28 agora. Pra complicar, tá C mais, mano. Não vai ter problema nenhum. Forte na cara dele. E agora meu heróico termina com o serviço. Vai lá, heróico. Aurora Boreal na cara dele. E falou, amigo. Não tem chance. Você não vai ter chance pra mim. Levamos o primeiro, ó. O cara era mais fortinho. Mano, o cara tinha dragão level 28, velho. Era forte o dragão desse cara, né? Esse daqui já não é tanto. Buraco negro na cara dele logo de cara. E a gente já vai levar o primeiro. Terceiro também tem 13 mil de vida. Eu acho que não vai dar problema. Arbusto rolante. E, mano, o dragão Burb tá sensacional. O Burb é lendário, né, galera? Nossa, mano, o dragão Burb tá aqui. Tá, galera. Vamos botar nosso herói aqui pra acabar com a história dele. Pra ele não ter muita história pra contar. Duas Aurora Boreal na cara dele. E ele não vai ter reação, mano. Valeu. Foi boa batalha. Levou mais uma pra casa. Sem mais enrolações. Boa. Pegamos. Já vamos voltar aqui, coletar essas comidinhas aqui. E já vamos botar mais comida pra fazer. Olha, não tive sorte agora, cara. É complicado. E meu lendário aqui tá treinando, cara. Meu lendário que vai continuar no meu time, tá? Pra quem não sabe, eu vou tentar ganhar esse... Mano, eu tô muito na esperança que eu vou ganhar esse heróico. E se no final eu não acabar ganhando, eu vou ficar muito frustrado, velho. Eu tô confiando muito que eu vou ganhar. Ah, esse cara tem level 27, mano. Que isso? Punho de agarrar na cara dele, só pra ele ficar esperto. Já levou no primeiro 17 mil. Mano, eu vou ficar muito frustrado se eu não ganhar, velho. De verdade, mano. Eu tô botando toda a fé no mundo que eu vou ganhar esse heróico, cara. Eu tô botando toda a fé. Nem que eu ganhe a batalha. Eu tô botando fé que pelo menos volta 15 eu vou pegar, mano. Mano, eu só preciso disso. Criogenar, levamos mais uma para conta. Sem mais enrolações, levamos mais uma. E já vamos coletar mais granjas aqui. Mano, eu tô virando espanhol, velho. Coletar granjas, cara. Que da hora, mano. Galera, eu vim aqui em missões e tem missão nova pra gente fazer, cara. Tem missão nova, tem missão do verdinho aqui. Esse verdinho muito top. Então vamos batalhar, cara. Eu quero evoluir alguém... Mano, vamos batalhar com... Ah, não, nosso lendário tá treinando. Eu queria batalhar com ele porque eu tô com... Mano, é sério, vocês não sabem as saudades que eu tô desse lendário, mano. Faz muito tempo que eu não batalho com ele, cara. Faz muito tempo e eu tô com muitas saudades dele, cara. Vamos botar nosso Maxauro? Não, então, que a gente já evoluiu, mano, ele tá B+, velho, ele vai pegar A-. Será que ele consegue pegar A- nesse vídeo? Não sei, mas o Maxauro em breve, no futuro, eu vou parar de usar ele. Mas ainda assim eu vou usar, tá, galera? Tipo, se eu precisar substituir ele em algum time, ele vai ser minha segunda opção. Nossa, foi muito triste agora isso que eu falei, né? Tipo, vai ser minha segunda opção. E tem esse daqui de São Valentim, cara. Eu não sei o que é isso, é um dragão que a gente ganha, ele provavelmente é épico. E a gente tem que jogar todas pra gente conseguir ele, ó. Dá 15, 15, 15, 15. Eu acho que dá nele, né? Então, vamos jogar, vamos ver. Eu acho que a gente não vai conseguir, mas vamos jogar só essa missão só pra tá treinando o nosso Maxauro, porque tá acabando. Eu acabei de ver essa missão, tipo, foi agora. Deve tá faz tempo aí, tá ligado? Faz tipo, uns 10 dias e eu sabia agora. Então, provavelmente não vai dar certo mesmo. Punho de garra na cara dele e vamos lá. Esse daqui também vai logo de cara. E ele tomou dano, mano. Foi isso, velho, não entendi. Ele tomou um dano ali, eu não entendi nada, velho. Levamos mais uma pra casa e 5 horas tem 2 dias, é. Infelizmente eu não vou conseguir, mas pelo menos a gente tentou. Deixa eu ver se eu consegui trocar aqui, que eu tava querendo trocar no último vídeo pra quem não viu. E deixa eu ver se deu certo. Deu certo, mano, deu certo. Ganhei Dragão Pedregulho. Vamos continuar, vamos clicar aqui no lendário e vamos ver. Eu quero Pedregulho. E eu dou em troca o dragão. Mano, qualquer dragão eu dou, velho. Sei lá, dragão atemporal. Eu não conheço esse dragão. Eu tenho pouco. Então, vamos dar pra alguém? E eu quero meu dragão pedregulho.
Você tá brincando? Eu perco comida, mano. Eu perdi 44 mil de comida. Meu, mano, é muita comida, 44 mil, velho. É tipo, uma alimentação, velho. Mano, eu não acredito, não acredito, cara. E eu tô aqui na batalha, tô avançando. Mano, Espanha, prepara pro vídeo de amanhã, que amanhã eu vou estar na sua cola e vocês vão ver, galera. Bom, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa o seu gostei, galera. É muito importante, vira membro no canal. Me apoia no Fortnite, Pedro Gantle. E se você assistiu até aqui, comenta pra que time você tá torcendo. Hashtag Espanha ou hashtag Brasil. Diga aí nos comentários, eu tô muito curioso pra saber. Eu espero que vocês estejam torcendo pra mim. Muito obrigado por assistir, galera. Valeu, falou e fui, galera.